fala pessoal Eu sou o Shake vamos para mais um vídeo de estudos aqui no mini índice no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades lembrando que sábado vamos ter uma aula é, exclusiva aí para a galera do EAD uma aula de iniciantes do zero dar uma pegada do zero é, para vocês estarem aproveitando o máximo aí do EAD tá, tá extraindo o máximo aí de resultados e e às vezes quem tá do, muito do zero e tem dificuldades às vezes até de entender o mercado básico, colocar ordens, é, estratégias básicas ali que a gente usa todos os dias. Eu vou estar tá passando todas as noções aí para vocês. Começa sábado, 9 horas da manhã, tá? Só está aí no EAD. E a gente vocês já automaticamente, a hora que vocês entrarem na, no, na sala normal, vocês entram todos os dias vocês conseguem estar tá acessando aí a gente vai trocar ideia e eu vou eu vou passar para vocês aí tudo que vocês precisam aí para estar tá melhorando aí no no ED vocês estão chegando no, novos para gente puxar todo mundo para cima aí tá pessoal todo mundo aí fazendo metas boas entender essas metas aí que a gente é, tá pedindo do pessoal novo tá é porque tem muita gente iniciante muito do zero ou que vem, vem de conteúdo aí, é, gratuito, coisa que não, não agrega em nada, né? Então, a gente vai fazer aquela pegada para trazer vocês para o próximo nível, aí, tá? E daí vocês vão conseguir é, executar melhor as estratégias, executar melhor, entender melhor os movimentos do preço, essas situações de, de espera e tudo mais. É, hoje aqui no no índice, é, a gente deu uma entrada aqui, né? Deu uma entrada aqui para vocês é, Quando a gente tá lá todo dia no EAD com vocês Que a gente passa, assim, essa entrada legal aqui Pede para vocês colocarem o stopinho aqui nesse ponto e tudo mais é, Após, lógico, esses dois candles aqui, né? Foi logo nesse terceiro candle aqui A gente já deu a entrada aqui E simplesmente o preço não, não voltou mais Tá? Teve muita gente iniciante que fez dinheiro nisso aqui Iniciante que nunca viu nenhum material, nunca viu nada. Por quê? Quando às vezes você toma stops, é, ou perde conta, ou quebra conta, você tem que entender que quando você estava operando, você não tinha nenhuma técnica definida. Você não estava sendo acompanhado, você não tinha nenhuma técnica definida, não tinha ninguém com você. Quando você está na sala, você tem alguém ali falando para você, te orientando, onde é o melhor lugar, onde é a melhor situação. Só que, diferentemente de qualquer outro lugar, a gente tem um, metodologias bem definidas, tá? Bem definidas de melhores negociações. Então, a gente, é, às vezes o stop parece tá um pouco mais, um pouco maior ali, só que ele está no ponto ideal para te segurar na, no, na na operação dessa. Então, assim, tive pessoas aqui que entraram nesse ponto, largar exatamente no alvo do bad boy, no ponto, que o alvo do bad boy foi aqui, ó. Tá, foi no extremo aqui. Tá? Quem entrou aqui e conseguiu segurar aqui, tá? Foi bastante gente que no Telegram deu quase 3 mil pontos, deu 2.900 pontos. Cara, e entrou leve, tem gente que entrou pesada, tem gente que entrou leve. Então dá bastante dinheiro. O, o que, o que determina que essa, essa continuar e ficar até o final nesse trade, foi justamente aceitar o stop aqui. E deixar o negócio fluir Simplesmente foi isso Ah, eu não você, Vocês, a maioria das pessoas é, Extra EAD, a galera que não é do EAD Não costuma aceitar stops E começa a é, Brigar contra o mercado Isso não funciona, nunca vai funcionar, tá pessoal é, Operar sem estratégias Operar sem definições Nunca vai dar certo tá é Outra entrada do Bad Boy A gente deu a entrada do Bad Boy aqui Tá e a gente largou o pessoal aqui com 2.500 pontos, 2.000 e poucos pontos aqui. Tá, novamente ele deu uma venda exatamente aqui nesse ponto. Nosso parcial era aqui, 750 pontos. E o alvo final, a gente estava esperando um alvo aqui, ó. Tá? Esse aqui era o, o, o meio aqui que eu falei, podia segurar esse trade até aqui. Até essa linha azul aqui. Ó. Tá, então deu 1.240 pontos. É um trade demorado, um trade lento. Você tem que assumir o stop também zero ali é, do zero a zero você não perdeu nada é só deixar o negócio fluir não ficar fazendo besteira a ideia é o seguinte é você não fazer muitos trades iniciante primeiro no começo tem que sentir o mercado deixa o negócio fluir pega o trade leve vai andando depois faz igual eu fiz hoje na, na continha para vocês verem peguei um trade aqui tá peguei outro trade aqui ó é, peguei outro trade aqui até aqui até aqui Tá? E outro tradezinho, eu peguei daqui aqui, ó. Daqui. Daqui até aqui. E acabei o trade, Acabei o dia. Ah, mas não peguei. Peguei outras contas, tem um monte de contas. Peguei outras contas aqui. Mas na continha a gente só pegou esses três trades só para mostrar para vocês. Você não precisa ficar o dia inteiro na, na frente do computador, tá? Você fazendo um bem feito seu trade aqui, você não precisa ficar o dia inteiro se matando aí na, na frente do computador, tá? É só... É só estudar um pouquinho ali e e não fazer seu trade e se comportar. As pessoas também têm um problema de, de não se comportar, né? Não, não ter um plano, não ter uma disciplina aí e acabam fazendo besteira. Para amanhã aqui, o que, que eu vou ter no no mini índice para amanhã? No mini índice, o eu, é exatamente isso aqui que eu que eu tenho para amanhã, que eu falo para vocês, esses pontos aqui, é, vai ter a continuidade disso aqui. O que, que eu posso ter? Eu posso ter o preço trabalhando nessa região, tá? e voltando aqui, tá? e continuando na alta, pode. Tá? Ele pode vir aqui, trabalhar nesse ponto, ficar trabalhando nessa região. Tá? Mais ou menos algo assim, né? ou ele trabalha aqui nessa região aqui, volta nesse fundo aqui e, e vem dar esse, dar esse nosso alvo aqui embaixo, tá? Então a gente vai estar tá nessa nessa Nossa observação desse dessa consolidaçãozinha aqui, tá? Exatamente está bem no meio né da consolidação, então ele pode voltar aqui descer, ele pode testar aqui descer aqui subir aqui nesse ponto, tá? Testar e subir aqui, tá? então a gente tem essa essas situações aqui amanhã esses movimentos grandes aqui tá então a gente vai ficar bem atento aqui para não fazer besteira principalmente às vezes ele bate e volta de uma vez tá por ser essa consolidação grande aqui tá movimento direcional não é tendência mas é um movimento direcional dentro de uma consolidação dentro de uma tendência de alta mas dentro de uma consolidação né? ele ainda não rompeu o topo ele testou o topo mas não rompeu o topo tá então foi bem legal o trade de hoje Tá, vamos dar uma olhada lá no dólar. que antes, dá uma olhada no dólar para entrar no EAD. Todo mundo me pede muito, cara. Tem muito e-mail, não consigo responder. Todo mundo tá. Para entrar no EAD, é entre shakedreads.com.br e ADB3. Quem estiver no EADB3, eu vou fazer essa aula sábado, 9 horas da manhã. Tá, é só entrar aqui ó. Sábado, 9 horas da manhã. É um mini treinamento né? Que a gente vai fazer de manhã ali. E eu vou tentar orientar o máximo aí a galera que tá no EAD, quem chegou agora, muita gente chegou nova aí. Vou orientar o máximo aí como a gente vai aproveitar bem e acelerar o processo de vocês aí de, de, de ganho, tá? A gente foca muito no, no ganhar, tá? No ganhar rápido, no ganhar logo o negócio. É ganhar, ganhar conhecimento e fazer dinheiro enquanto tá aprendendo. Tá bom? Então é, é muito sério, é muito, é muito comprometido o nosso negócio ali, tá bom? Então vamos ali dar uma olhada no, no dólar. No dólar, aqui pessoal, o que, que eu tenho? Eu tenho um preço que pode continuar a tendência de alta aqui. Testar esse ponto, vir um pouco mais aqui e voltar a, a, a cair aqui um pouquinho, tá? Pode ter um preço também rompendo essa linha aqui. Testando abaixo, trabalhando aqui bastante tempo. Tá? Vindo buscar esse fundo aqui, Tá? É, se ele voltar a esse ponto aqui ele também pode buscar uma alta novamente tá Vim buscar uma alta aqui e a gente vai com ele aqui ó. tá bom é, esperamos esses esse tipo de movimento tá é, é uma essa consolidaçãozinha aí também no topinho né no topinho da do pullback tá quando joga para trás aqui ó quando a gente joga para trás você vai ver um monte de linha né ele é o topinho do Desse pullback da, da baixa tá? tá no topinho do pullback da baixa. Ele pode trabalhar aqui e parar aqui nessa região aqui, ou ele trabalhar aqui, ó. Trabalhar aqui e vir buscar esse ponto aqui que é o topo anterior, para depois dar uma sequência de alta ou cair. Aí a gente vai Vai definir depois se ele vai seguir tendência ou se ele vai, quando ele voltar aqui para a tendência principal, o que, que ele vai fazer. Tá bom? É muita linha mesmo, tá? é bastante linha aqui. E é dessa forma aí que a gente vê a coisa, tá? Por quê? Porque a gente não opera olhando para trás, tá, pessoal? A diferença aí da galera é que a gente não opera olhando para trás. A gente opera aqui, ó. Tá? Olhando detalhes. Então a gente quase não anda negativo. Beleza? Então a gente olha todos os detalhes para nem andar negativo. Então a gente não tem esse negócio de ficar esperando isso, aquilo. A gente entra no ponto certo. E praticamente anda o tempo inteiro positivo, tá bom? É isso aí, tamo junto. É, desejar para vocês aí um excelente final de semana. É, agradecer aí pela tá participação, tá sempre participando aí das rotinas de trade Espero poder ajudar. Deixa o um comentário aí no vídeo, tá? Deixa o like, tamo junto. tô crescendo o canal bastante mesmo. Obrigado por compartilhar. E vou meter like nesse trem aí, vamos crescer esse canal. Tamo junto. Obrigado, todo mundo. Valeu!